sabia que o Campus Maracanã levou 10 anos para ficar pronto e que um dos arquitetos do projeto já foi prefeito da cidade? Quem olha de fora todos esses prédios não sabe o quanto de história a UERJ tem para contar. E a história da Universidade do Estado do Rio de Janeiro começou 53 anos atrás. O Rio ainda era a capital do país e o governo era de Getúlio Vargas. Foi neste cenário que, em 4 de dezembro de 1950, é criada a UDF, Universidade do Distrito Federal, pela Lei número 547. No começo, 4 institutos se uniram para a criação da UDF: a Faculdade de Ciências Médicas, a de Direito do Rio de Janeiro, a de Filosofia do Instituto Lafayette e a Faculdade de Ciências Econômicas do Rio de Janeiro. Em 1956, o período letivo se inicia com mais de 4 mil alunos inscritos nos cursos. E em 57, é inaugurado o Colégio de Aplicação, utilizado como laboratório e centro de pesquisa pedagógica para os alunos da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. Mas o melhor ainda está por vir. Em 1958, é recomendada por lei a gratuidade em cursos superiores mantidos por instituições públicas. Com isto, a UDF passa a ser 100% gratuita. Em 1958, a UDF ganha nova denominação, Universidade do Rio de Janeiro, mas o nome é mantido por pouco tempo. Com a transferência da capital federal para Brasília, em 1961, a URJ passa a se chamar Universidade do Estado da Guanabara, UEG. No mesmo ano, 608 candidatos concorreram às vagas da primeira turma da Faculdade de Engenharia. 90 conseguiram aprovação. E o crescimento não para. Ainda em 61, é criada a Escola de Enfermagem, com uma inovação: o ingresso de homens no curso. Até então, só mulheres estudavam para serem enfermeiras. Em 9 de agosto de 1962, o governador Carlos Lacerda passa a administração do Hospital Pedro Ernesto para a UEG. É o início do desenvolvimento do ensino médico no país. No ano seguinte, foi inaugurada a Escola Superior de Desenho Industrial, a primeira em toda a América Latina. O tempo não para. A década de 70 começa com a conquista do tricampeonato mundial pela seleção e uma série de mudanças na universidade. Em 71, é criado o Centro de Produção, o CEPUERJ, setor responsável pelas pesquisas e desenvolvimento acadêmico. No mesmo ano, a aula inaugural ministrada pelo governador Chagas Freitas marcou a criação do Instituto de Educação Física e Desportos. É a segunda universidade do Rio a oferecer um curso superior nessa área. Depois de muitas negociações com o governo do estado e a prefeitura, e quase 10 anos de obras, a Universidade do Estado da Guanabara finalmente teve uma casa própria, na rua São Francisco Xavier, 524, no Maracanã. Antes, as faculdades estavam espalhadas em vários bairros do Rio. Em 1976, ela passa a se chamar definitivamente Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ. Um concurso foi realizado para a escolha do melhor projeto. Os vencedores foram os arquitetos Flávio Marinho Rego e Luiz Paulo Conde. O campus foi concebido como um edifício que você não vê. Aqui é a faculdade tal, aqui é a faculdade tal, aqui é a faculdade tal. Você tinha uma universidade, você teria um campus em que era uma universidade vertical. A ideia era uma micro-universidade urbana. E nós também estávamos muito chateados. Eu trabalhei na universidade rural e lecionava na Universidade Federal, aqueles prédios espalhados, aquela coisa louca, né? O estudante não tendo condução, não tendo como chegar lá. Então a ideia era criar uma universidade, vamos dizer, mais realista ou socialista, né? Uma arquitetura assim, crua, mas para atender as pessoas que trabalham e moram na cidade. Em uma área de 150 mil metros quadrados, foi construído um prédio de 12 andares, um pavilhão de 4 pavimentos, além de uma capela ecumênica, uma concha acústica, um auditório central, um centro estudantil e um restaurante universitário. O sistema era um sistema universal, porque não sabia o que ia para lá. Então aquele prédio pode ter química, pode ter laboratórios, pode ter o que você quiser. Ela tem uma flexibilidade que nós não tínhamos um domínio total do programa para dizer aqui vai ser isso exatamente. Com a chegada da década de 80, o UERJ se preocupa ainda mais com os serviços prestados, uma das marcas registradas da universidade. Em fevereiro de 85, é criado o Centro de Prevenção ao Uso Indevido de Drogas para o tratamento aos usuários. Em 1987, os muros ficam pequenos e a UERJ cresce com o campus em São Gonçalo e o curso de formação de professores.
Antes mesmo do carioca votar para presidente, alunos, professores e funcionários da UERJ experimentavam o gosto da democracia. Em 1988, 38 anos depois da sua inauguração, foi eleito o primeiro reitor por voto direto da história da universidade. Foram empossados os professores Ivo Barbieri e João Regazzi, como reitor e vice-reitor. Eu tinha sido o primeiro reitor eleito e a universidade partiu para uma modificação de perfil e de resultados. A pesquisa passou a ter um peso significativo, a qualificação dos professores, né? Foi um programa que já vinha se realizando anteriormente e foi fortemente intensificado e incentivado nesse período. Década de 90, juventude cara pintada, inovações à vista. O primeiro é o projeto UERJ Sem Muros, que abre as portas para a comunidade. Em 1993, a expansão, com campi regionais em Nova Friburgo e Resende. No mesmo ano, a UNAT, Universidade Aberta da Terceira Idade, integra o idoso com o mundo acadêmico. E a máquina não para. Em 94, começa a funcionar a editora da UERJ. Em 96, o curso de comunicação social comemora 10 anos. Em 98, foi inaugurada a rede Círios de Biblioteca da UERJ. E para manter a tradição de vanguarda democrática, é eleita em 99 a primeira reitora.